Olá pessoal do canal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E estamos aqui, gente, na Big Lá hoje para comprar algumas coisinhas que eu queria compartilhar com vocês. Estávamos aqui olhando um chinelinho aqui para Isabela. A Isabela não tem chinelo havaiana de ficar dentro de casa, ela não tem. Só tem chinelo de sair, sapato e bota. Então a gente estava aqui olhando, ó. Vou mostrar para vocês. Estava olhando aqui esses aqui. E esses aqui, mas ela gostou foi desses. Mas esse aqui ficou bom no pé dela, vamos ver aqui. Ei, calça, sapato, calça. Estamos aqui também olhando uma sandália pro Isaac, que a dele a cachorra comeu. Então estamos olhando aqui, até que tá bom os preços. Essas aqui, ó, tá R$40. Deixa eu ver. Ó, esses aqui tá R$25. R$24,99. Eu vou ali chamar o Kel pra gente poder ver os preços juntos. Calça, meu amor. A Belona ali dando trabalho. Achou isso aqui. Tá andando com isso aqui na mão. Gente, é tão gostosinho isso aqui, ó. Acho que isso aqui é de lavar as costas. Porque tava aqui, ó. Tá muito é sujo. Calça aí. A gente também tava olhando um chinelo aqui pra comprar pra mim, porque eu tô sem, o meu rebentou. Tem esses aqui, ó, de R$19,99. Esse simplesinho assim, ó. Preto, roxo. E tem esses aqui de R$25. Assim, ó. Eles assim, coloridinho. Tem ele preto assim, eu gostei dele preto assim, ó. Não sei porquê, mas eu gosto mais de chinelo preto. Combina com qualquer roupa. Aí ele tem esse detalhezinho aqui, ó. Dá pra ir pra qualquer lugar. Eu vou levar uma dessa aqui. 36, porque eu calço 35, mas meu pé tá um pouco inchado. Então eu vou levar um 36. Aqui. A amor tá aqui. A amor já pegou o chinelo do Isaac ali. A amor tá aqui. Aqui. Tinha que ter pegado um negocinho na cestinha. A amor tá aqui olhando aqui as máquinas. As máquinas não. As capas da máquina. Ó. Capa de máquina de lavar. Não vou tentar ler esse nome porque eu não consigo. Lisa estampado. Tamanho G. E é isso aqui. Aí tem aqui, ó. Espera aí. Tem essas máquinas de lavar aqui, ó, que é com aquele plástico, né? Máquinas acima de 15 quilos. Tá R$25. Capa de máquina de lavar franelada. Tem essas aqui, tá R$40. Tem essa. Carinho com sua casa, decora, protege, qualidade extra. Tá R$40 também. Aí essas aqui, ó, que é tipo um tecidinho, é mais cara. Dupla face. Ela é dupla face. Aí, gente, tá R$35, ó, essas aqui. Só tem essas. Aqui, cortina pra box, R$30. Capa pra botijão, gente. Quem que compra capa pra botijão? Vocês compram capa pra botijão, gente? É R$5, ó. Toalha de geladeira, minha mãe comprava isso aqui, ó. Pra colocar nos negocinhos da geladeira. Aqui, mãe, ó, tua cara. Capa de galão de água, olha, capa de galão de água. Tem aquelas pessoas que gostam de colocar capa em tudo, né, gente? Aqui é uma boa opção pra vocês. Ó, puxa saco. R$8,99 um puxa saco. Que isso? Você que bota a roupa dentro. Bota pra lavar. Não sei pra que que é isso. R$10. Tem muita coisa, gente. Organizador de sapato. Esse aqui que o Kelvin pegou. Acho que é o de R$40.
É de 40 reais esse aqui, né? 39. Ah, é 35. 39 é esse aqui. É um 15, mas... Eu acho que não compensa, não. Tipo, é só o plástico. Aí tem esses aqui, só que aí eu não vejo o tamanho deles, que é fofão. Só que eu não sei quanto que é, não sei se é esse preço. Toalha de mesa, amor. Ainda bem que eu não peguei. Eu não acho nada parecido. Aí tem só... É porque parece com esse. Esse aqui é... G? Como é que é o nome? G, aqui, ó. Isso, né, G. Da G. É o único que tem máquina 11 de 11 quilos. Só que eu não sei qual que tá. Ah, 40. 40. Alguém abriu essa daí, ó. Ainda pra perceber. E aí, qual que você acha? Essa aqui ou aquela lá? Ah, essa daqui eu acho ela com um tecido assim melhor. Parece que é tecido, né? Nossa. Um negócio de edredom, né? É. Tipo um tecido, né? Essa aqui é tipo um plástico. Parece que é tudo da mesma mão. Gente, qual que você vai levar? Esse aqui. Não, meu amor, a Isabela quer levar cabide. Olha só. R$4,47. Bom, gente, escolhemos ali o chinelo pra Isabela. Já vamos passar no caixa. Vem cá mostrar seu chinelo. Oh, da Polly. E já vamos pro caixa, gente. Vamos lá ver. A gente vai levar só a capa e os chinelos. Bota lá no carrinho. Pronto, é aqui, gente, que a gente vai levar. Vamos levar aqui o chinelinho pra Isabela, o chinelo pro Isaac e um chinelo pra mim e a capa pra máquina. Bom, pessoal, já chegamos em casa e agora a Isabela já tá com chinelo novo. Ó, chinelinho novo. E a gente vai abrir agora a capa da máquina pra gente testar. Que a moça falou que se não servir, a gente pode devolver. Nossa, você tá tão linda. Que esse sol assim, dando uma refletida. Bora lá. A usar uma máquina hoje, ó. Quase todo dia. Abriu aí? Ó, abrindo. Como é que bota? Ela é dupla face. Ah, esse aqui é pro fundo. A Isaac chegou. Isaac chegando da escola. No saco. Ficou gay? Foi. Foi gigantesca. Oi, mãe. E aí, deu certo ou não deu? Aí, como que ficou? É, ficou bom. Eu acho que ficou bom, depois que botou certinho nela, né? É, tem que guardar o tanquinho também. É. O tanquinho, ele fica guardado dentro do quartinho, só a máquina que fica aqui fora. Mas, eu gostei. É porque ela tava toda desajeitada, aí ficou. Levanta aí pra nós ver. Ah! É coisa também, dá pra amarrar um cordãozinho no fundo, não, só pra segurar. Isso. Meu guarda-roupa ali fica aqui.
É só empurrar a cama. Mas é isso, eu vou botar meu chinelo também, que até é chinelo novo. Cortar aqui. Cortar? Vou cortar, calma aí. Faca maior do que a mulher. Vai lá pra fora. Ipanema, todo mundo usa. A lâmina do chinelo rola. É, aqui só tem uma cachorra. Ah, aqui tem o do Isaac, né, que a gente comprou. E tem isso aqui que eu não mostrei pra vocês. Só pra vocês. Cara de quem aprontou. Tananana. Ah, uma suculenta. Ajeitada, que a bicha veio mole. Bom, gente, quando... A outra vez que eu fui lá no, na Big Lac, foi quando a escrita me deu dinheiro pra comprar o escorredor. Eu trouxe uma suculenta. E aí, a suculenta era muito bonitinha, eu deixei ela aqui em cima da mesa. Quando foi um dia de manhã, eu acordei, a Lili pegou a suculenta daqui de cima da mesa. E ela tava jogada lá perto do portão, fora do desse negocinho aqui. Eu achei que tinha morrido. Eu peguei ela, botei em um outro vaso, replantei ela. E aí, eu fiquei esperando pra ver se ela ia viver. Só que as folhas começaram a secar, ela começou a ficar feia. E eu continuei botando água, botando sol, botando água, botando sol. Até que agora ela tá nascendo florzinha. Vamos lá mostrar uma. Aqui, gente, eu coloquei ela nessa vasilha aqui, coloquei aqui uns carvão aqui pra poder dar uma ativada nela aqui. E olha aqui o que, ela tá saindo aqui, gente, olha. Deixa eu só mostrar pra vocês. Tá abrindo essas florzinhas aqui nela, ó. E ela tá ficando bonitinha de novo, então eu consegui resgatar ela. E aproveitei e comprei essa daqui, ó. Essa suculenta aqui foi R$ 3,99. E agora temos mais uma suculenta aqui na nossa casa. E bom, gente, o vídeo é esse. Queria mostrar pra vocês aí as comprinhas aleatórias que a gente fez aqui pra casa, que tava precisando. A gente também ia comprar um ventilador. Só que o que tava na promoção já não tinha mais, já tinha acabado. Aí tinha um na promoção no supermercado, que perto de casa a gente foi lá, já tinha acabado. E aí acabou que a gente não comprou, mas a gente vai voltar lá pra comprar o ventilador. Porque aqui tá muito calor, muito, muito calor. E precisamos de mais um ventilador, porque a gente só tem dois. E aí fica um no nosso quarto e um no quarto da Isabela. Precisa de um no quarto do Isaac. E aí, a Isabela não dorme sem ventilador, gente. Ela é acostumada desde criança, desde bebezinha, a dormir com ventilador. Então, hoje em dia, ela não dorme sem ventilador. Já o Isaac, ele não se importa de ficar sem ventilador. Só que como tá muito quente, a gente pegou a cama dele e colocou lá no quarto da Isabela pra que ele pegasse também o ventilador. Então, ele tá dormindo no quarto da Isabela, né? Porque a Isabela é pequenininha, ela gosta de dormir perto da gente. E o quarto dela é do lado do nosso. Então a gente preferiu colocar a cama dele lá no quarto da Isabela. Pra ele poder usar também do ventilador. Até a gente comprar outro. Então a gente tinha que ter comprado o ventilador hoje. Mas não deu. Mas amanhã a gente vai voltar pra comprar o ventilador. E aí eu mostro pra vocês. Em um outro vídeo. Comprando o ventilador, mostrando o preço, tudo certinho. Porque nesse tempo de calor... Os ventiladores também fica caro. Tudo fica caro, gente. Climatizador, ventilador, umidificador, tudo fica caro. Então, assim, quando você vê um na promoção, você tem que correr pra comprar. Infelizmente, não tinha mais. Mas a gente vai comprar um pra colocar no quarto do Isaac, pra ele voltar pro quarto dele. Vai ficar um no quarto da Isabela e um no nosso quarto, né? Um pra cada um. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Bem simples, bem rápido, mas mostrando pra vocês tudo que a gente faz aqui em casa. Então, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.